You can see the panels warming down there in this fantastic venue, the High Performance Center at Monte Morovelo here in Portugal. And we've got the third and final heat in the men's K4 500 meters coming up very, very shortly. The race for first position, and watch out for the Czechs in lane five. They have Josef Dostal, a couple of medals to his name already, including the gold in the 500 meter event. And Argentina. There we have Argentina in lane two. De Andres, De Torres, Di Giacomo and Carreras. Canada, Cochrane, Hughes, Matviev and Poulin. Russian crew, Postrigai, Gusev, Ershov and Pogreban, fourth at the European Championships in Serbia. Czech Republic there, Zavrel, Dostal, Sluf and Sturba. Lithuanians, Lankas, Ramanauskas, Maldonis and Maldonis. And Hungarians are in six, Todka, Molnar, Dudas and Kuli. And we'll see the British, Schofield, Jonathan Schofield, leading the boat there, setting the rhythm. Well, he did well in his heat earlier on in the K1 200 meter event, making it safely through. Liam Heath, the previous world champion in 200 meters K1 behind him. Matthew Robinson, the Welshman, and Lewis Fletcher, the Scotsman, in that boat. They'll be hoping, if not to win, to take one of those semi-final places. Temos então tudo preparado para o início da terceira e última eliminatória do K4 500 metros, já apurada a equipa da Alemanha e de Espanha. Mais um lugar de apuramento direto que sairá daqui. Na pista 5 temos os medalhados de bronze, a República Checa, que conta com Josef Dostal, que já tem duas medalhas nestes mundiais, o ouro nos 500 metros, faça largada. Isto é muito, muito raro, faça largada. Alguém forçou o sistema. Dizia eu então que a equipa da República Checa tem Josef Dostal, que conta que já com duas medalhas, venceu os 500 metros e na prova com Fernando Pimenta terminou na terceira posição. Vamos ver se temos uma repetição do que aconteceu. Em K1 forçando o sistema não anda, mas em K4 não sei se foi isso que aconteceu. O sistema também detecta quando há pressão, demasiada pressão. E assinala isso como uma falsa largada. Assinala isso então como uma falsa largada. Este é o juiz de largada, é pista 7. Pista 7, Hungria, o Sandar Totka quis sair mais cedo e sim, forçou e passou. Well, it certainly looked like lane 7 really tried to jump the gun there. Not normally possible, but the sheer weight of the K4, I think, pushing the start gate down. The British could tell that the crew next to them had jump started. Indeed, it was the Hungarians. Everyone now having to loop round. Bit of a difficult thing to do in these K4s. It's going to take a few moments to do that. Absolutely vital, of course, that these K4s, when they start, they get all their body weight at the same time onto the first stroke. So that's why the start's so important. These are heavy boats, 350 kilograms plus of body and boat, and it's important to get that moving as quickly as they can. John Schofield there in picture, and Liam Heath, well, they've experienced all this before in the K2, double Olympic medalists in the K2 200 meter event. So they'll use their experience now in these nervy moments as the K4s regroup for a restart.
E o nervosismo a tomar conta ali da equipa da Hungria. Eles que em Szeged terminaram no pódio, foram medalha de prata atrás da equipa de Espanha. Depois em Duisburgo foram outra vez à final com mais uma medalha de prata, desta feita atrás da equipa da Alemanha. E no Campeonato da Europa, quando se encontraram as duas, a Alemanha e a Espanha, a equipa da Hungria terminou no terceiro lugar, alcançando o bronze. Perdemos sempre algum tempo com as falsas largadas, especialmente sendo com as embarcações K4, mais difícil dar a volta, realinhar, descomprimir também. Está em jogo o acesso direto à final, dispensando a passagem pela semifinal que se realiza amanhã cedo. Bandeira branca, vamos ver se agora corre tudo bem. Saída limpa então para a terceira e última eliminatória. Vamos ver quem passa diretamente, quem é que se junta à Espanha e à equipa da Alemanha. Ligeira margem para já da Hungria. Liderados por Sandor Toca e Peter Miklós Dudas, Peter Molnár, István Kuli é a equipa. Muitas medalhas alcançadas em provas de 200 metros por estes atletas. Quase um barco de vantagem, 39,54 é a passagem aos 250 metros. Dois terços de prova cumpridos. Ninguém terá forças para contestar a liderança da Hungria. Ali os restantes estão a controlar. Aqui ninguém ficará de fora, porque são apenas 7 as embarcações. Do segundo ao sétimo classificado vão todos à semifinal. Vitória então para a Hungria. Os restantes estão todos apurados para a semifinal. Seven, four, and six to the boat control. Seven, four, and six. Well, that completes our three heats of the K4 men 500 meters. Great race from the Hungarians there. Although they were the crew that full started, they got away to a brilliant start the second time round, nearly a boat length on everybody else. Around about similar time that the Germans did in the first heat. So Germany, Spain, and Hungary all going through to the A final there. You can see the Hungarian team looking good in their white kit there. Again, like Germans, like the Spanish we've seen, really well drilled. Working as one unit, and that's what really counts in these K4s. Just a note on the British crew, their decent start, but just cruising through to the end, because 7 boats in there means 7 of them from second to seventh will go through to the semi-finals. So, Hungarians pleased with that, smiles all around. They don't have to do another race, they don't have to do a semi-final, straight to the final for them. They'll be delighted with that. Hungary, a decent championship so far for them, with 5 gold medals, remember, most of those down to Danuta Kozak in the women's. But leading the medal table at the moment, 123.5 for the Hungarians, followed by Russia and Lithuania. Oh.
para beber um café frio. Um 23.554 o tempo dos vencedores. Melhor tempo de qualificação, 1.21.314 para a equipa de Espanha, seguida da Alemanha, 1.23.513 e depois 1.23.554 para a Hungria.